Bati o queixo no microfone, espero que não tenha cagado com o áudio. Bom, eu acho que eu posso começar dizendo que a Bebê é uma personagem extremamente intensa, forte, determinada. Inclusive, acho que eu me identifico muito com ela em vários quesitos. Ela tem essa personalidade tão marcante, de uma forma que eu acho que a gente precisa de mais Bebels no mundo. Então, eu espero que com esse filme a gente consiga motivar a galera a se inspirar na Bebel. Acho que a galera já vai automaticamente se sentir inspirado por ela. Enfim, se a gente conseguir influenciar pro lado positivo, pessoa por pessoa, já vai fazer uma grande diferença no nosso mundo. A gente tem que sempre lembrar que a gente não tem o planeta B, né, Paulinho? A causa do pioneirismo do Jorge é que essa cidade aqui progrediu. Mas qual foi o custo desse progresso? Que caipira intrometida. Eu não dei permissão pra você ser embaixadora das boas causas. Bom, meu personagem é o Guga. É um menino que começa totalmente influenciável, é um namoradinho da Rox, um dos populares do colégio. Mas com a chegada do Bebel, ele, assim, se vê em outro ambiente, com uma pessoa que expande os horizontes dele, não só dele, como também de toda a classe da Bebel. E acho que o Guga é um personagem que serve muito para mostrar que existe sim mudança. Você pode, a partir de uma atitude de alguma outra pessoa, ou até mesmo pesquisando e procurando, estudando, se tornar uma pessoa completamente diferente. Divulguei nas redes sociais o vídeo original. Como é que você fez isso, hein? Até pra fazer uma fake news tem que ter talento, né? Bom, gente, vamos lá. Eu fiz o Zico, né? Interpretei o Zico. O Zico é um papel muito importante no filme porque ele tem um cachorrinho chamado Medroso, né? Que na verdade é o Pulga. E ele, querendo ou não, ele foi uma ponte pra que a Bebel pudesse ter mais amizades ali, sabe? Quando ela chegou na escola, ela não conhecia muito bem, então o Zico apresentou tudo pra ela. E o Zico é um cara que traz vida também pro filme, porque ele é muito carismático. E aí, enfim, vocês vão adorar o Zico. Não só o Zico, mas também o que chama Bebel. Você que é aluna nova, né? Eu sou o Zico. Eu espero que a galera seja aberta a fazer novas amizades. A galera aqui é meio metida. Oi, gente, eu sou a Sofia Cordeiro e eu tô aqui na pré-estreia de Chama Bebel. E eu interpreto a Rox, ela é a menina malvada do filme. Ela vai incomodar bastante a Bebel, vai infernizar a vida da Bebel. Vocês vão provavelmente sair do cinema com um pouquinho de raiva de mim, mas tá tudo bem. Professor, o nível das nossas aulas não vai cair pra que a novata possa nos acompanhar. Então, meu personagem é o Beto. Ele é um personagem muito rebelde, como vocês vão ver, eu tô loiro. Eu sempre fui muito independente. Eu conheço bem essas independências. A partir do momento que a Bebel chega pra morar na casa dele, ele normalmente não tinha muitos amigos. Então, a partir do momento que ela chega pra morar na casa dele, ele começa a se enturmar mais, ele começa a tomar gosto por temas diferentes. E eles constroem uma amizade muito bonita e eles estão dispostos a mudar o mundo. Oi, tudo bem? Eu sou a Luísa Sayuri. Eu faço a Gabi, Chama Bebel. E a minha personagem, ela vai começar com o pé errado. Ela vai começar sendo a patricinha mimada, mas vocês vão acabar gostando dela, viu? A gente não pode apagar o passado, né? Mas a gente sempre pode escrever uma nova história. Eu acho que eu posso dizer que o maior desafio pra mim foi criar a personalidade da Bebel mesmo, porque eu, como atriz, eu sempre quero criar personagens com personalidades únicas, sabe? E a Bebel, uma personagem com essa personalidade marcante, forte, acaba que eu já tinha feito muitas personagens também com essa personalidade marcante. Então, eu queria que ela tivesse isso, não queria tirar isso dela, mas eu queria deixar ela com uma personalidade única também, sabe? Olha, o maior desafio, vou falar um negócio que é até engraçado. As pessoas falam, a construção do personagem. O maior desafio desse personagem foi gravar num calor de 42 graus de Porto Alegre. Que eu cheguei em Porto Alegre achando que ia ser a coisa mais fácil do mundo, friozinho e tal. E tava um calor absurdo. Então, assim, interpretar no calor, eu acho que foi a grande dificuldade. Mas na parte de construção, acho que foi... Assim, eu sou uma pessoa que eu me considero muito engajada em muitas pautas relevantes. E aí, ter que interpretar um jovem que é meio massa de manobra e Maria vai com as outras foi uma dificuldade pra mim. Ah, com certeza gravar junto com o Medroso, não por ser ele, mas por ser a minha primeira vez, sabe? E, assim, eu tive apoio, né? Teve adestrador ali e durante as cenas eu tinha petiscos no meu bolso porque cortava a cena e eu dava um petisquinho pra ele.
Então, eu acredito que o meu principal desafio mesmo pra fazer as gravações foi conseguir gravar com o Medroso, mas mesmo assim ele é um cachorro que ajudou muito, né, durante as gravações e deixou o Zico mais ainda brilhante para esse filme. Eu acho que o meu maior desafio interpretando a Rox foi ter que largar um pouco da Sofia, porque ela é uma personagem muito má, ela é malvada, então eu tive que desapegar um pouco da minha personalidade para interpretar a Rox, já que ela é uma super vilã. Meu maior desafio foi encontrar o tom para esse personagem, porque como ele é muito diferente de mim, é um personagem sem muitos amigos, mas intrusivo, ele foi complicado entender como ele funciona, mas a partir do momento que eu consegui me conectar com ele, foi o que vocês vão ver no filme. Na verdade, a Gabi tem uma personalidade quase um pouco oposta à minha, ela é toda ligada no mundo pop e extremamente assim, extrovertida, o que aí acompanha um pouco da minha personalidade. Mas acho que esse desafio foi o que mais me fez me encantar pela personagem e foi o que eu mais gostei em fazer ela. O que eu me lembro é difícil porque a minha memória é meio ruim. Os bastidores eram uma loucura, porque pensa esse monte de adolescentes juntos. A gente tava juntos no mesmo hotel, no mesmo set de filmagem o dia inteiro. Então assim, eu posso dizer que pra mim foi uma loucura gostosa. Não sei se pro diretor eu posso dizer o mesmo. Ah, história de bastidor são várias, né? Foram 2 semanas apenas gravando, mas foi necessário pra construir uma grande família. E uma coisa que é curiosa, não é tão engraçada, mas é bem curiosa, é que a gente inventou tipo uma pose do Chama Bebel. Então a gente se encontrava e se cumprimentava assim, ó. Fazia um toque aqui, fechava o olhinho, dava um sorrisinho. E aí quando a gente se encontrava no set era só assim, ó. E aí, tudo bem? E aí agora que a gente se reencontrou depois de 1 ano, né, aqui na pré-estreia, todo mundo se encontrou, eu achei que todo mundo ia esquecer e ó, todo mundo fez o nosso cumprimento. Teve sim, na minha primeira cena, o Medroso, a gente tava indo a caminho da casa da tia da Bebel, e aí o Medroso, durante o set, ele não saía do colo da Bebel. E a Bebel tava ali, né, na cadeira de rodas, e ele não saía, então a gente teve que fazer um trabalho, teve que cortar a cena. E então acredito que essa tenha sido uma história muito engraçada, assim, principalmente pro pessoal que tava no set. Tem muitas histórias engraçadas que a gente pode falar dos bastidores, porque geralmente depois do set a gente saía juntos. Então todos os dias, assim, depois das gravações, a gente saía juntos e tinha muitas risadas, muitas brincadeiras e foi tudo muito divertido. Bah, todo dia era uma maravilha, todo dia a gente brincava muito, a gente se divertia muito. Até depois no hotel a gente conversava muito, acho que a conexão que a gente criou entre o elenco foi algo muito bonito que contribuiu também pra gente conseguir ter esse resultado no filme. Nos bastidores a gente gostava de fazer, tinha muita piada, tinha batalha de rima. E a gente gostava de fazer videozinhos, mini sketches, fazendo piadas entre si. Eu tenho diversos no meu celular, inclusive. Oi, galera! Queria chamar todos vocês para assistirem Chama Bebel, dia 11 de janeiro, nos cinemas. É muito importante que a gente apareça nos cinemas logo na primeira semana para apoiar o filme. Galera do Festival Teen, eu sei que vocês são uma base muito grande de jovens que se preocupam com pautas importantes. Então, queria chamar todos vocês para assistir Chama Bebel a partir do dia 11 de janeiro nos cinemas do Brasil. Se liga, gente. Vamos prestigiar a primeira semana do cinema nacional. É isso, um beijo. Gente, Chama Bebel, 11 de janeiro. É um filme que é realmente necessário e a gente tem que ver como leveza também. Não acredito que o foco do filme, né, a principal mensagem, seja a gente conscientizar, né, todas as pessoas aqui, toda essa nossa geração, e conscientizar também em relação ao meio ambiente, sabe? Não focar muito na questão de que a Bebel é uma pessoa PCD. Eu acredito que essa seja a principal mensagem passada pelo filme. Então, gente, Chama Bebel, dia 11 de janeiro nos cinemas. Vocês não podem perder, a história tá linda. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar. Beijos! Então, podem aguardar Chama Bebel, dia 11 nos cinemas. Galera, tô chamando todos vocês para verem Chama Bebel, dia 11 nos cinemas. Espero vocês lá. E é isso, viva o cinema nacional! Viva!